tô torcendo pra que, sei lá, todo mundo já tenha desistido. Eu vou tentar resistir mais um pouquinho bravamente, porque eu quero muito levar esse prêmio pra casa. Antes de começar o vídeo, eu tenho um recadinho muito importante pra vocês. Acredito que muitos de vocês já saibam, mas sim, eu virei um brinquedo. Tem aqui, ó, o boneco do Enaldinho, galera. Sim, o meu boneco. Tem também o boneco do Zap. Quem é fã da série do Zap tem o boneco do monstro. Eu tô muito feliz que eu de fato virei o brinquedo. E tô mais feliz ainda, galera, de ver como é que os meus brinquedos ficaram legais, como é que eles ficaram bonitos, como é que eles ficaram muito top. Esses brinquedos já estão chegando em todas as grandes lojas de brinquedo em todo o país. Só passei aqui pra dar essa notícia pra vocês. E agora, fique com o vídeo que tá muito top. Fala galera, beleza? Aqui é o Enaldinho, tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E como vocês podem ver, todos nós estamos aqui no meu quarto, aqui no Rio Quente. E hoje nós vamos gravar um desafio muito épico lá no Hot Park. Dentro desse baldinho nós temos o nome de todos os brinquedos do parque. E o desafio de hoje é: quem fica mais tempo no seu brinquedo? Cada um de nós vai sortear um brinquedo. E aí o brinquedo que a pessoa sortear, ela vai ter que ficar simplesmente nesse brinquedo por muito tempo, até não aguentar mais. Antes de mais nada, eu já queria pedir pra você, não esqueça de deixar o seu like. Vamos tentar bater nesse vídeo 100 mil joinhas. E não esqueça também de se inscrever no canal se você não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo, fechou? Bom, vamos começar com você, Aninha. Ai, tomara que eu pegue um brinquedo bem legal. Rio Lento. Vamos agora pro brinquedo da Jade. Vamos lá, o Hot Park tem muito brinquedo, então... É Toboágua Boia. Eu amo esse brinquedo, é um dos que eu mais vou. Toboágua de tapete? Mentira! Eu amo ele, pai. Praia do Cerrado. É tipo, é toda a região da praia? Eu só tenho que ficar lá, eu posso ficar nadando. A piscina de onda. É o mais manso. Ah, então isso significa que eu sou o ganhador. Eu vou ficar na Girolesa. Bom, é um brinquedo que eu tenho muita vontade de ir, é um dos brinquedos que eu ainda não fui. Enfim, todo mundo agora, quem quiser colocar biquíni, quem quiser comer alguma coisa, quem quiser trocar de roupa, agora é a hora. No final do desafio, a pessoa que conseguir ficar mais tempo no brinquedo vai levar essa pulseira, que aqui no Hot Park é com essa pulseira que a gente compra tudo, e eu vou poder ficar com a minha pulseira e vai poder gastar simplesmente R$1.000 de consumo no hotel na minha pulseira. Tá? Eu já tô pronto, pai. Eu também. Se arrumem e vão para o brinquedo de vocês, hein? Galera, cheguei. Talvez essa chegada vai ser um problema, porque eu tenho que carregar esse tapete toda hora, mano. Mas vambora. Eu acho que eu cheguei cedo demais. O meu ainda nem ligou. Isso pode ser uma coisa que vai me dar desvantagem, mas vou esperar. Gente, eu já tô aqui com a minha boia pra descer no tobogã de boia. E eu amo esse brinquedo. Já fui nele várias vezes, então vai ser moleza pra mim. Já tô aqui com a minha boia. Vou posicionar ela. E a água quentinha. E aqui esse tobogã, ele é aberto. Então vai dar até pra ver melhor. Vou gravar pra vocês. Aquele dali já é fechadinho. E é isso, vou me posicionar. Gente, tô indo pra minha primeira descida agora. Tchau! Começou o brinquedo agora. Ele é muito rápido. Eu não lembrava que ele era tão rápido assim, não. Vamos pra parte aberta agora. Nossa, é muito divertido. É moleza ficar nesse aqui por muito tempo. Ele tem umas partes fechadas, outra vez. Cheguei agora. Vou subir pra ir pra segunda rodada. Eu não vou sair desse brinquedo por nada. Me parece, rapaziada, que é tipo uma tirolesa, não sei direito como é que é. Pelo que eu tô vendo, tem que colocar uns equipamentos. E aí, assim que eu acabar de colocar os equipamentos, eu já vou nesse brinquedo sem parar. Bom, rapaziada, já tô indo pro meu brinquedo da primeira descida. Lembrando que todo o processo de colocar o equipamento, subir e descer a escada, conta como se eu estivesse no brinquedo, rapaziada. Não tem o que fazer. Vai descer agora? Primeira descida, galera. Meu Deus do céu! Primeira descida, tudo certo. Galera, esse brinquedo é radical? Parece que não, mas esse percursinho aí é cabuloso. Vamos de novo, que eu tenho que ir de novo, não posso parar. Gente, a parte mais difícil desse brinquedo é sentar na boia. Tudo certo. Agora, é só relaxar. Eu sou muito, muito sortudo. O brinquedo que eu sorteei é simplesmente um brinquedo de relaxamento. Eu tô aqui na Praia do Cerrado,
lado, que é simplesmente uma praia com onda artificial, onde eu posso ficar aqui relaxando porque tem areia. Eu posso entrar numa piscina de ondas que representa o mar, só que a água é doce. Ah, perfeito, eu vou ganhar isso aqui, mas é com toda certeza. Eu vou até achar um lugarzinho pra eu ficar sentado aqui, ó. Aqui, ó, vem cá, vem cá. Eu vou me escorar aqui, ó, e daqui ninguém me tira. Eu vou ficar aqui até amanhã. O vídeo vai mudar, o vídeo vai ver aqui agora quem fica mais semanas aqui. Porque aqui, ó, sentei aqui, botei a perninha pra cima e vou até pedir alguma coisinha pra ficar bebendo e comendo aqui. Aí, galera, achei um aqui que tá ligado. Então vambora, hein? Vou mostrar tudo pra vocês aqui. Uhul. Tchau, é minha primeira descida, hein? Eu vou bonito. Oh, man! Nossa, velho! Que vídeo da hora! Sem as mãos, sem as mãos! Galera, eu vou ganhar muito esse desafio, velho. É tipo assim, toma dinheiro pra ficar brincando. É óbvio que eu vou. É óbvio. Eu só tô com medo de capotar uma hora. Mas é de boa. Ah! Foi de boaça, velho. Eu vou muitas vezes, não vou perder isso aqui. Já tô indo pra segunda rodada. Tô passando aqui pelas boias e pelos tapetes. Vou voltar. Tô molhada porque acabei de descer. Mas até que eu não molhei por completo. Meu cabelo tá meio seco, mas vou pra segunda rodada agora. O único problema, o brinquedo é muito divertido. Só que essa boia, ela é meio pesada. A gente tem um caminho muito grande pra subir, tá vendo? E isso acaba cansando um pouco. Mas sigo firme e forte. Até porque o prêmio é R$1.000, né? Não tem como desistir. Tô indo mais uma vez. Acho que eu já fui umas 10 vezes aqui. E na boa, essa escadinha aqui que é pequenininha já tá começando a doer minha perna. E na hora de tanto girar, eu tô começando a ficar cansado. Bora pra mais uma. Gente, olha isso. Gente do céu. Ai, ai. Pior, rapaziada, que eu posso ir quantas vezes for. É um brinquedo muito legal, não tem jeito. Eu tô começando a cansar, de cansaço mesmo. Eu vou vencer esse desafio. Mas ficar subindo com esse trem aqui, vai pesar até o ombro, tá? Vambora, vambora, vambora. Gente, já tô aqui no relevo. Tem umas cascatinhas. Tô aqui boiando. Tá um clima muito gostoso, não tá muito sol, não tá muito frio. E a água, ela é quentinha. Eu só dei mole, porque eu vim de short. E eu vou pegar aquela marca charmosa de short, que não é nada bonita. Mas enfim, gente, vou ficar aqui. Eu espero muito poder ganhar esse desafio. Muito mesmo, tô confiante. Por enquanto tá muito relaxante. Praia do Cerrado! Vamos começar! Vamos começar! Vamos pra cá! Vamos pra lá! Dá pra me dar a mão! Todo mundo alongando pra cá comigo, ó! Aê, pra cá! Pode dar boa! Dá uma voltinha! Opa! Ai, gente, isso aqui eu até esqueço que eu tô gravando vídeo. Se não tivesse uma câmera aqui, eu esquecia. Porque aqui, ó, olha como é que eu tô. O desafio tá fácil, mas a galera tá perdendo, provavelmente. Eu tô aqui, ó. Isso aqui vai ser moleza. Galera, igual eu falei, mano, descer uma vez é legal, duas vezes é legal, na terceira já tô começando a cansar. Calma, eu vou conseguir, eu vou ter que ir mais todo mundo. Vambora! Que preguiça, mano. Pode lembrar que tem que subir tudo de novo. Minha terceira ida. Eu confesso que eu tô meio cansada já. Só de pensar que eu vou ter que subir tudo de novo. O brinquedo é muito legal. É bem rapidinho, mas... Tô cansada. Tanto saber que eu vou ter que subir aquilo dali tudo de novo, eu já tô sem fôlego. Esse trem tá começando a pesar minhas costas. Não sei quantas vezes tem que eu já tô indo no brinquedo. Eu tô começando realmente a ficar cansado, com sede e com vontade de ir no banheiro. Se eu parar pra ir no banheiro, eu perco. Vambora. Mais uma. Ah! Pior que sempre que eu vou, é uma sensação tão gostosa. Eu só tô cansado, mas... Ah, que delícia. Ai, que delícia. Mais uma vez, galera. Vamos lá. Aproveitar que eu tô aqui na Praia do Cerrado, vou fazer o quê? Um castelinho de areia. Eu precisaria de um balde, né? Mas como eu não tenho balde, eu vou usar toda a minha prática manual pra fazer um castelinho manualmente, ó. Vou fazer primeiro uma torre. A areia tá nem seca nem molhada. Isso é perfeito pra fazer a minha digníssima construção, castelo Elo Castle. Ó, que beleza, meu castelinho. Agora eu preciso de alguma bandeirinha, alguma coisa pra fincar e ser... É, eu não tô achando nada. Eu já sei. Eu volto já.
boca. Oi. Gente, não dá pra mim não. Chega. Eu tomei um capote ali que vocês vão ver na câmera que tava comigo. Eu saí do tapete, velho. Eu capotei lá dentro. Não, chega. Pra mim não dá mais. Tá bom. Ai, gente, eu tô cansada. Eu acho que eu nem comi direito hoje pra ter energia suficiente pra subir esse tanto de escada. Tô até sem fôlego. Ai, gente, olha lá. O tamanho desse brinquedo. O tanto de escada que eu tenho que subir. Não vou. Vou desistir dessa quarta vez. Vou descansar um pouquinho. Com mais um, amigão. Deve ter enjoado de dar minha carne, enjoou não? Já teve alguém que veio tanto nesse brinquedo aqui que nem eu? Muito. Já teve gente que veio mais do que eu? Ah. Que isso, hein? Quero conhecer essa pessoa. Essa pode ser minha última vinda, viu, moço? Ai, preciso do banheiro, preciso beber água. Acho que eu vou fazer xixi na calça. Ai, galera, na boa. Acho que eu não aguento mais. Acho que eu já fui tudo que eu tinha pra ir nesse brinquedo. Eu preciso ir no banheiro e eu acho que eu vou desistir. Eu desisto. Eu desisto e eu preciso ir no banheiro. Boa sorte a quem não tá no desafio, porque eu parei. Gente, já é, sei lá. Eu perdi as contas de quantas voltas eu já dei. Parei de contar na décima. Não sei quanto tempo eu tô aqui, não sei quantos minutos, já deram horas. Só sei que, como a boia ela fica girando, não só em torno de si mesma, como o percurso dela é circular, eu tô ficando tontinha. Tá tudo girando, sabe? O problema maior agora pra mim não tá sendo nem a fome, tá sendo a tontura mesmo. Eu tô torcendo pra que, sei lá, todo mundo já tenha desistido. Eu vou tentar resistir mais um pouquinho bravamente, porque eu quero muito levar esse prêmio pra casa. Mas eu confesso pra vocês que não tá fácil. Olha só o que eu achei. Peguei um raminho pra poder fazer uma das torres. Essa aqui vai ser a torre verde. Chupei um picolé pra pegar um palitinho. Essa aqui vai ser a torre de madeira. E essa aqui vai ser a torre sozinha, que é a torre que não tem nada. Ficou lindo, não ficou? Pra você ver? Ficou bonitinho. Ficou as três torrezinhas simétricas. Ô, moço, meu. Castelo, moço? Até na praia a gente enfrenta dificuldades. E essa foi a minha primeira no desafio de hoje. Gente, realmente não dei conta. Fui no meu limite. Eu passei muito tempo aqui dentro. Nossa, eu vou descobrir agora. É se os outros participantes aguentaram mais tempo que eu ou se eu realmente venci esse desafio. Adeus, prova. Não dá mais. Tchau, Guilherme. Guilherme, você acabou de ganhar o prêmio, a pulseira de R$1.000 pra você gastar com o que você quiser aqui dentro do Parque Aquático. Você ficou mais tempo de todo mundo. Ah, não, e aqui? Eu posso ficar aqui o resto do dia. Eu ganhei. Vai ser o primeiro desafio em que o vencedor não desiste do desafio. Eu vou continuar aqui. Eu ganhei e vou continuar por aqui. Por quê? Porque tá ótimo. Quero sair daqui. Eu não quero sair dessa praia. Então, ó, ganhei o desafio mesmo assim. Vou ficar nessa praia. Mas aqui, você vai me dar um sorvetinho, né? Pelo menos. Pode comprar um sorvete. Mas me devolve depois. Tá. Então é isso. Vou ficar aqui curtindo agora essa praiazinha, gente. Muito obrigado a todo mundo que torceu por mim. E era óbvio que esse desafio era meu. Não se esqueça então de deixar o like, de se inscrever nesse vídeo aí se você gostou. E é isso. Um beijo pra vocês.